Olá, príncipes! Olá, princesas! Tudo bom com vocês? Espero que sim, esteja tudo ok. Hoje eu vou gravar um vídeo super legal pra vocês, que é brincando de coisinha, #4. Então, bora lá, vem comigo! Bom, gente, minha cozinha tá uma bagunça, como vocês podem ver. Então, ignore, tá bom? Minha cozinha, porque minha cozinha tá uma bagunça. Então, tem dark. Então, gente, bora lá, né? Então, gente, hoje eu vou mostrar pra vocês, brincando de cozinha. Eu tô achando, gente, que eu vou ensinar pra vocês fazendo papinha de mamão, gente. Então, vamos lá. Ó, eu vou pegar um potinho. Tudo num passe de mágica. Desculpa, gente, o passe de mágica saiu errado. Vamos lá. Gente, desculpa porque aquele passe de mágica de antes saiu errado. Bom, eu vou precisar, gente, se você for fazer em casa, você vai precisar de creme. Esse aqui é creme pra fazer papinhas que eu comprei no mercado das meninas. Se você não viu, é a rotina da tarde das baby, tá bom? Eu vou pegar, gente, um corante que tem aqui dentro, que é o meu chá de morango. Você pega corante de cozinha, tá bom? Que ele vai ficar na cor da papinha, que é o mingau, tá, gente? Tá ignorando. Ali no cantinho. Ó, gente, também você precisar de um recipiente, alguma coisa pra mexer. Também você precisar de um pouquinho de leite da sua baby. Tô pegando o que sobrou da jantinha delas, né? E eu fiz o brincando de cozinha, #3, gente. Foi eu fazendo um bolo pras meninas. De milho verde, gente. Bom, vamos começar então. Gente, nós vamos começar colocando o leitinho por aqui, né? O leite é bem realista, gente. Pronto. Depois, gente, que eu coloquei leite, ó, feito com leite pó de verdade. Agora nós vamos colocar o creme. Pronto. Coloquei, ó, tá ali dentro, aquela bolota ali em cima. Aqui que vocês estão vendo. Agora eu vou mexer. Gente, eu vou mexer com um garfo, tá bom? Quero uma papinha bem rainha. Então eu vou fazer assim. Agora eu vou pôr um pouquinho de açúcar. Porque pra ficar bem docinho, que as bebês amam. Com papinha com açúcar. Então eu vou pôr somente 2 galfinhos. Tá, gente? Ignore as asas, é porque meu tio tá aqui. Ó, gente, quando você vai colocando açúcar de verdade, vai dando engrossada, ó. Aí aqui, gente, já deu engrossadinha, né? Agora eu vou tampar. E agora a gente passa o nosso ingrediente, que vai ajudar a dar a ser a papinha de limão, de mamão, desculpa. Então, aqui vai ser o corante. Tô pegando meu chá de morango porque é feito com corante. Então vamos sacudir um pouco aqui. Sai por aqui, ó. Gente, ignora essa pessoa se vocês tiverem tá passando aqui, que é a minha mãe. Vamos mexer. Pronto. Olha. Ficou assim. Gente. Ai, tá bem ralo, mas aqui tá na cor do mamão. É porque tá com o zoom, mas quando tá com o zoom, não pega quase nada da cor da coisinha que a gente tá fazendo. Então, a gente é assim que se faz. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo.